alfa foi neutralizado. Ao norte da nossa posição atual tem um sniper inimigo. Lado inimigo, avistado. Avistei um sniper! Estou vendo um soldado hostil. Avistei um soldado hostil. Avistei um veículo blindado leve, inimigo, mas não está sua localização. Avistei um soldado hostil. Estou vendo um soldado.
Soldado. Let's go!